Bom, para fechar com chave de ouro, nós vamos falar de interface. Então hoje a gente fez uma cadeia de assuntos, tá certo? Polimorfismo, classe abstrata e agora polimorfismos e amarração, que na verdade são a mesma coisa, né? Classe abstrata e agora interface. O que que é a ideia de interface? Bom, isso aqui é só para quem estiver assistindo saber que é uma gravação, é uma aula presencial. Então vamos retomar a questão da generalização. Certo? Por exemplo, vamos pensar nesse cara do Graphic. Tá? Bom, quando eu penso nesse cara Graphic, legal, foi muito legal aquilo que você falou da classe abstrata. É muito legal. Só que a classe abstrata, você paga um preço por ela. Por quê? Vamos falar do nosso sonho de generalizar a interface. Aquela ideia de que vai ter um conjunto de métodos que vão ser declarados, que todo mundo é obrigado a implementar e que eu posso, então, generalizar a interface. Vamos pensar nisso. Isso é lindo, André, lindo. Achei sensacional e tal. Porém, eu falei que no Java você só pode herdar uma classe. Você só pode ser herdeiro de uma classe. Tudo bem? Então, teoricamente, eu só poderia ter uma interface padronizada. Concorda comigo? Que é a interface que foi definida na sua classe abstrata. Né? Então, eu tenho aquela história que a minha classe abstrata pode dizer quais são os métodos, só que eu sou obrigado só aqueles. Mas e se eu quisesse ter duas interfaces, por exemplo, que vão servir para dois casos diferentes? E se eu quisesse ter 10 interfaces? Porque tem 10 cenários, situações diferentes que a minha classe vai atender de forma diferente. Eu não consigo, porque eu só posso ser herdeiro de uma classe. Bom, daí, quando esse problema surgiu, começou a se pensar o seguinte: o que que gera todo o problema da herança múltipla? O que é a raiz de todos os problemas? É o reuso do código, certo? Porque toda vez que eu reuso o código, certo? Geram os problemas. Eu reusei código de dois lugares, e se eles entrarem em conflito, lá, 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 lá. Então toda essa parte de reusar código é o que gera o problema da herança múltipla, certo? Ok, aí eu penso, e se eu pudesse separar as duas ideias? Como separar as duas ideias? Eu quero pensar agora a ideia de padronização da interface separado do reuso de código. Eu quero separar os dois conceitos, certo? Por quê? Porque se eu separar, eu tirar a parte de reuso de código, certo? Eu deixo de ter todo o problema da herança múltipla, porque agora eu só estou falando de padronização de interface. Então notem que aí surge o conceito de... O Java usa a palavra interface. A ideia é, eu vou jogar fora toda a parte de reuso de código e eu só quero padronizar a interface. Então, a gente retorna para esse problema imaginando o seguinte. Imagine que as subclasses, elas não quisessem herdar nenhum código da classe Graphic. Não tem nenhum código para ser dado. Eu só quero padronizar os métodos. Nesse caso, por exemplo, o método draw. Certo? Então, nesse caso aqui, eu teria um problema. Por exemplo, nesse list aqui, eu tenho um problema porque eu herdava esse método list aqui. Certo? Então, imagina que eu abro mão dele. Eu só quero padronizar a interface. Então, não vai ter nem o meu atributo conteúdo e nem o meu método list. Então, a classe abstrata, ela tem dois papéis interligados. Ela permite padronizar a interface de acesso
e permite o reuso de código. Ela permite fazer as duas coisas, tá? Então, por exemplo, se eu pensar no exemplo da classe do polígono como sendo abstrato, tem uma parte do polígono, que é essa parte em que eu tenho construtor, get altura, get largura, tudo isso eu estou reusando o código. Então, o triângulo, o retângulo e o retângulo, eles estão reusando o código de cima, além de ter uma padronização de interface, que é esse método getArea. Tá certo? O método getArea não é reuso de código. O método getArea é padronização de interface. Por quê? Porque esse getArea de cima ele é abstrato e os dois de baixo que tem código. Então ele só está padronizando uma interface, dizendo, olha, isso está disponível, você pode usar. Tá? Aqui, nesse método de lista, certo? Eu posso ter um método list que ele vai ser usado pelo de baixo. E aí eu vou ter um reuso de código e um construtor. Tá? E os outros dois métodos, first e next, que são implementados pela subclasse, eles são padronização de interface. Então, muitas vezes o único objetivo é a padronização de interface. Tá? A herança limita o reuso do código apenas a uma classe que padroniza a interface. Não é possível padronizar duas interfaces na mesma classe. Eu não consigo herdar de duas classes abstratas. Então, a classe abstrata ela é limitada. Então, é comum que a gente separe a padronização da interface do reuso. Tá? E aí surge o conceito de interface. O que, que é uma interface? Ela é um mecanismo de generalização, como era a classe abstrata, certo? Só que ela está limitada a padronizar interface, certo? Uma coisa importante, ela não tem relação com herança. Apesar de se parecer com a herança, ela não tem relação com a herança. Ela não é uma herança. Então, ela não é um mecanismo de reuso de código, certo? Ela não serve para isso. E é por isso que eu vou mostrar depois que eu posso ter várias interfaces, porque ela não é um mecanismo de herança. Ela vai funcionar como um filtro de visão. Daqui a pouco vocês entendem isso. Então, olha só. Imagine que eu tenho duas classes, círculo e retângulo, certo? E eu gostaria que uma entidade externa visse essas duas classes, visse os métodos dessas duas classes da mesma maneira. O getPerimeter e o getArea, por exemplo. Tá? A gente já fez isso antes, que são aqueles métodos que estão disponíveis na superclasse. Só que agora eu quero criar uma forma diferente. Então eu quero que um cliente externo consiga ver esses dois caras da mesma maneira, o getPerimeter e o getArea. Por que eu quero isso? Vocês vão ver que eu vou chegar no mesmo resultado que eu cheguei lá com aquela, com a herança e com a classe abstrata. Eu vou conseguir criar uma coisa genérica que pode ter objetos diferentes. Então, para isso, eu estou dizendo o seguinte. Eu vou criar uma interface chamada geometria, que todo mundo que implementa a interface geometria tem esses dois métodos, getPerimeter e getArea. Tá? Então, a interface ela vai declarar um conjunto de métodos. Todo mundo que implementa a interface é obrigado a implementar todos os métodos. Certo? Se você diz que um camarada implementa uma interface, ele precisa implementar todos os métodos. Tá? Então vamos lá. A gente vai começar a ver isso no código agora. Vocês estão vendo esse public de geometria? Ele só tem métodos. Tem mais nada. Ele não pode ter atributos. Notem que eu estou usando a palavra interface aqui, ó. Tá vendo? Então vamos abrir aqui no Eclipse.
A gente vai pegar aqui interface, tá? Aí você vai encontrar aqui a interface geometria, tá vendo? Ela vai, do ponto de vista da forma de armazenar, ela vai ser equivalente à forma como você armazena, como você armazena uma classe. Ela vai ter um arquivo com o mesmo nome dela, respeitando as maiúsculas e minúsculas. Só que ela é uma interface e ela se chama geometria, tá vendo? E ela define os métodos. Note, ela não é uma classe, ela não define atributos e ela não implementa métodos nunca. Você não precisa dizer que o método é abstrato, porque por ser interface já está pressuposto que o método sempre é abstrato. O método nunca tem implementação na interface, em nenhum caso, tá? Bom, aí o que, que eu vou dizer? Eu vou dizer que o círculo, ele implementa a geometria, tá vendo? Eu digo que círculo implementa a geometria. O que, que significa dizer que o círculo implementa a geometria? Se eu disser que o círculo implementa a geometria, então olha só, isso aí está em UML. A interface, ela está representada, escrito interface em cima, tá vendo? E o círculo e o retângulo implementam a interface. Significa o seguinte: eles são obrigados a implementar o método getPerimetroGetArea com a mesma assinatura, certo? Igualzinho, tá? Então, o retângulo, se ele implementa a geometria, ele é obrigado a implementar esses dois métodos. E o círculo, se ele implementa a geometria, ele é obrigado a implementar esses dois métodos, tá certo? Bom, então olha só aqui, ó. O retângulo implementa a geometria e é obrigado a implementar getPerimetro, getCircleArea. O círculo implementa a geometria e é obrigado a implementar esses dois. O que, que isso quer dizer? É um contrato, certo? É como se fosse um contrato. Se eu digo que eu implemento a geometria, eu tenho um contrato dizendo que eu sou obrigado a implementar aqueles métodos. Você pode imaginar a interface como se fosse uma classe abstrata sem nenhum método implementado. Você pode imaginar desse jeito. Então, por que não usar a classe abstrata sem nenhum método implementado? Por que eu uso a interface? Porque como interface ele é completamente separado de classes, você pode usar várias interfaces. Classe abstrata, você só pode dar uma, certo? Então, na hora que eu fiz isso, o que, que vai entrar? Agora, a regra que vai valer é a mesma regra de polimorfismo. É a mesma regra, só que agora é para o conceito de interface. Uma variável, ela pode ser declarada na interface A. Como assim? Eu posso declarar uma variável como sendo de uma interface? Posso declarar uma variável como sendo de uma interface, certo? A referência... E ela pode referenciar, ela pode apontar para um objeto instanciado de qualquer objeto que implementa a interface A. Então, olha só, presta atenção o que, que isso significa. Significa isso aqui, olha, gente. Vamos ver o código aqui, ó. Eu declarei esse retângulo como sendo da classe geometria. Eu declarei uma referência como sendo da classe geometria, ou da interface geometria, e instanciei retângulo. Eu posso fazer isso? Posso, porque retângulo implementa a interface geometria. Então eu declaro como interface, eu não declaro como classe. E aí eu posso chamar os métodos. Mas que métodos que eu posso chamar? Apenas aqueles que a interface define.
Na verdade, a lógica é equivalente à lógica do polimorfismo. Quando você declara numa classe de cima e instancia na classe de baixo. Só que aqui eu estou declarando a interface e instanciando o objeto. Apesar de eu instanciar um objeto, a única coisa que o Java consegue garantir é aquilo que está na interface. O resto ele não sabe. Então ele só deixa você chamar os métodos que estão declarados na interface. Certo? Mas eu posso pegar a mesma variável e instanciar em ciclo. E ele vai permitir que eu chame o get perímetro e o get raio em ciclo. Oi? Nesse caso, não teria nenhum problema de ele chamar uma. Se você fizesse um vetor de geometria, não teria problema de uma geometria e a função de outra. Porque só chama da interface. Exato. Então, eu posso fazer um vetor de geometria, que você já está antecipando, tá certo? E eu posso ter objetos. E aí, o mais legal quando é interface é que os objetos podem ser de classes completamente independentes. Elas não precisam ter herança nenhuma. Eu posso ter qualquer objeto de qualquer classe, contanto que ele implemente essa interface. Todas podem estar no mesmo vetor. A única garantia que eu tenho é que ele tem aqueles métodos que estão ali declarados. Certo? Então isso me dá uma flexibilidade, uma independência, certo? Muito grande em relação à herança. Tá? Oi. Professor, eu tenho que estar declarado o geometria mesmo, a interface, para poder puxar ela. Oi? Onde é que está declarada a interface mesmo? Ela está aqui, ó, num arquivo aqui, ó, geometria. Ele tem um arquivo próprio que nem uma classe, como você faz uma classe. Você vai ter um arquivo que tem o mesmo nome dele, geometria. No pacote. Está dentro do pacote ali, certo? E aí ele vai puxar daí. Tudo bem? Bom, então... Isso vai gerar várias consequências super interessantes. Depois a gente vai ter a oportunidade de fazer um debate. Quando usar um, quando usar outro, tá certo? Através dessa variável, que é da interface, só são visíveis os métodos declarados na interface. Tá? Então, por exemplo, vamos chamar o retângulo. Se eu declarei o retângulo como sendo uma variável da interface retângulo, ela vai funcionar como um filtro. Eu só vejo os métodos que estão na interface, eu só posso chamar eles. Da mesma maneira que a gente fez na herança. Só que aqui eu não tenho herança, e essa é a grande sacada. Tá? A mesma coisa o círculo. Ele é uma outra classe, e a interface funciona como um filtro. Eu só consigo chamar os métodos que estão declarados na interface. Então, não, isso aqui já é outra coisa. Então, oi, pode perguntar. Se ele escrever G como get raio, ele vai me dar o erro. Oi? Se ele escrever G como get raio, ele vai me dar o erro. Ele vai dar um erro. De compilação. Na hora de compilar, ele não vai compilar. Ele vai dizer que você não pode chamar esse método. Tá certo? Beleza? Todo mundo entendeu isso? E aí com um recurso desse, eu consigo fazer uma coisa assim, ó. Deixa eu ver se eu tenho um exemplo aqui para mostrar para vocês. Que vai ser o exemplo. Deixa eu ver se eu tenho um exemplo. Eu não tenho um exemplo aqui. Eu gostaria de ter um exemplo para mostrar para vocês, mas você pode criar um vetor de geometrias, por exemplo. Tá certo? Então você pode criar um vetor que seja de interfaces. E aí você pode colocar objetos desse, dentro desse vetor de interfaces, tá certo? Deixa eu ver se eu tenho um exemplo aqui. Eu não tenho. Tá, mas na próxima aula eu posso trazer um exemplo para a gente olhar, tá? Que eu tenho um vetor de interface para mostrar para vocês, tá? E aí a lógica é a mesma que vocês viram para classes, certo? Você vai ter um vetor de interface e aí você pode chamar os métodos que são implementados pelo interface. Pode perguntar. Professor, em Python que o vetor, você pode criar um vetor de qualquer coisa, tudo junto, você não precisa declarar o vetor dele, você não precisa ir dessa interface, né? Como
Como é que é? Tem a ver com o slide, por exemplo, no meio de... Você coloca várias coisas diferentes. Tá. A sua pergunta é... Deixa eu... Vamos chegar na sua pergunta aí. Eu quero responder a pergunta de um outro cara que falou assim... Tem algum jeito de eu chamar o método? Não terminou ainda, gente. Segura aí, senão vai atrapalhar. Tem algum jeito de eu chamar o método da subclasse? Então, e isso vai responder a sua pergunta, que é o seguinte. Vamos imaginar, eu vou pegar um exemplo aqui, que eu falei aqui, ó. Deixa eu pegar esse exemplo aqui, depois eu desfaço, certo? Que é esse exemplo aqui, ó. Eu falei que o retângulo, ele tem um método que não é acessível pela interface, tá certo? Então a interface só me dá esses dois métodos e o retângulo tem esse método getAltura que eu não estou vendo, tudo bem? Bom, aí alguém me perguntou assim, tem algum jeito de eu acessar esse cara? Isso que eu vou mostrar aqui vale tanto para interface quanto para polimorfismo em classes. É a mesma coisa, tá certo? Eu posso chegar para o Java e dar para ele uma garantia. O que, que é uma garantia? Eu quero chamar a altura do retângulo, certo? Tá. Aí vamos lá. Se eu botar g.get, você vê que o Java, o Eclipse nem me mostra o método, tá? Get altura. Ele já bota ali até um... Oi? Ah, falta mais. Mas você está vendo aqui que ele já está me dando erro, né? Por que, que ele está me dando erro? Ele já mostra aqui o erro para mim. Esse método não existe. Por quê? Porque não está na interface, tá certo? Eu posso forçar amizade? Pode. Eu posso forçar amizade usando um negócio chamado cast. O cast é um negócio que eu boto entre parênteses antes, que eu dou uma garantia para o Java do tipo daquilo ali. Por exemplo, eu estou garantindo que esse cara é um retângulo. Só que aqui eu tenho que botar um outro parêntese, porque o ponto get altura está se referindo ao resultado. Então o que, que eu estou fazendo aí? Eu estou dentro Java. Eu sei que essa é uma interface, tá certo? Mas eu estou lhe garantindo nesse momento que isso é um retângulo. Isso se chama cast, tá certo? Bom, o Java tem, e eu acho que foi isso que você colocou, alguns vetores genéricos, que você não precisa especificar o tipo, que você resolve fazendo cast, tá certo? Isso, na minha opinião, quando você é obrigado a fazer isso, isso é um erro de design. Tem alguma coisa que você não projetou certo. E aí você foi obrigado a fazer isso. Eu só usei cast em algumas situações de emergência. Que sei lá, não deu tempo de rever o design, não sei o que. Eu acabei fazendo um cast. O cast ele deve ser evitado. Por que deve ser evitado? Porque toda essa parafernália do Java ela foi criada para garantir que você está seguindo a coerência do design do que você está fazendo. Quando você faz um cast, você está esculhambando o negócio, tá certo? Por que você está esculhambando? Porque pode ser que esse cara não tenha uma instância de retângulo. Pode ser que por alguma razão no código ele tenha uma instância de outra coisa, entendeu? Aí você vai transferir o erro para a execução. Porque na hora que o Java tentar executar, não é um retângulo. Aí ele vai dar um erro chamado class cast exception. Você está dizendo que é um retângulo, um negócio que não é mais retângulo. Então o Java, ele é fortemente tipado, porque ele quer resolver tudo na compilação. Tudo não, mas ele quer resolver a maior parte das coisas na compilação. Certo? Ele tem todas essas amarras, todas essas correntes, porque ele quer resolver a maior parte dos problemas na compilação. Certo? Tem linguagens como Python e JavaScript que não tem nada disso, eles vão te dar uma liberdade total, porque ele vai resolver tudo na execução, e vai dar erro lá na execução.
São duas abordagens, cada uma tem suas vantagens e desvantagens. Quando você usa CAST, você usa o pior dos mundos. Porque você está usando uma linguagem fortemente tipada para tentar fazer ela se comportar como uma linguagem que não é fortemente tipada, porque você está forçando a barra. Tá certo? Então não é uma solução que vocês deveriam usar, só em casos excepcionais. Entendeu? É por isso que criar vetores super genéricos não funciona, porque você é obrigado a ficar dando CAST. Tá? Tudo bem? Então, gente, hoje foi um super a jato. Eu vou liberar vocês.